No último vídeo praticámos um pouco do que podemos chamar a adição dos números pequenos. Por exemplo, vamos adicionar 3 mais 2. Podemos imaginar que eu tenho 3 limões 1, 2, 3 e adicionamos a estes limões 2 limões. Talvez 2 limas. É limas que se diz, não é? Bem, 3 limões verdes mais 2 peças de frutas ácidas. Quantas frutas ácidas temos agora? Bem, como aprendemos no último vídeo, temos 1, 2, 3, 4, 5 peças de fruta. Logo, 3 mais 2 é igual a 5. Também aprendemos que é exatamente a mesma coisa se adicionarmos 2 mais 3. Faz sentido? É a mesma coisa que começar com 2 limões e adicionar 3 limas. Vamos ficar na mesma com 5 peças de fruta. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui está. Não interessa a ordem da adição, vamos ficar sempre com 5. Este tipo de contagem é uma das formas de pensar sobre a adição. A outra forma que vimos no vídeo anterior é a reta numérica. São basicamente a mesma coisa. Podemos desenhar uma reta. E o que esta reta permite é listar os números por ordem, ordena todos os números e podemos ir até o número que quisermos. Um milhão, um bilhão, um trilhão. Mas não vamos fazer isso. Não teria espaço nem tempo neste vídeo para fazê-lo. Podemos também começar com o número que quisermos. Vamos começar no zero. Noutros vídeos falarei de números mais pequenos do que zero. Podem ir pensando o que isso significa. Vamos então começar no zero: o zero representa o nada. Se tiver zero limões, isso significa que não tenho limão nenhum. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vamos até um número bastante alto 12. Assim podemos voltar a usar a reta numérica. 13, 14. Podia continuar, mas acho que 14 chega para este vídeo. Vamos usar a reta numérica para resolver estes exercícios de adição. No último vídeo, só uma pequena revisão. Vimos que podemos pensar em 3 mais 2 como começar no 3 e adicionar 2, ou aumentar 2 ao 3. E aumentar ou adicionar na reta numérica é andar para a direita, ou subir 2. Vamos subir 2. Vou fazer isto a cor de laranja. Vamos subir 2. Começamos no 3, subimos 1 e depois subimos 2. Estamos a saltar e acabamos no 5, que é exatamente o valor que tínhamos obtido antes. Se tivermos três limões e adicionarmos um limão, ficamos com quatro limões. Se adicionarmos outro limão, ficamos com cinco limões, ou limas, ou peças de fruta, como preferirmos. Se olharmos para esta versão em que trocamos a ordem, começamos no dois e adicionamos três objetos, neste caso limões ou limas, vamos adicionar três. Um, dois, três. Tal como esperávamos, obtivemos exatamente a mesma coisa. Deu outra vez cinco. O que quero fazer neste vídeo, espero que até agora tenham sido só revisões, é resolver exercícios mais difíceis. Quero usar números um pouco maiores. Neste vídeo quero que ganhem prática a usar números um pouco maiores. E no próximo vídeo vamos ainda um pouco mais longe e pensar no que significam estes dígitos. Mas para já vamos ganhar alguma prática em exercícios de adição com números maiores. Vou escrever com uma bela e relaxante cor roxa. Imaginemos que queríamos adicionar 9 mais 3. Podemos fazer isto de várias maneiras. Podemos desenhar círculos outra vez, ou podemos, deixa lá ver, vou desenhar estrelas. 1, 2, 3, 4. As minhas estrelas estão cada vez mais tortas. 5, 6, 7, 8, 9. Temos 9 estrelas. E depois acrescento 3 estrelas. Acrescento 1, 2... Três estrelas. Se contássemos o número total de estrelas, seria... Vou usar uma cor diferente para fazer isto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Agora tenho 12 estrelas. Logo, podemos dizer que 9 mais 3 é igual a 12. É igual a 12. Se olharmos para a reta numérica, começamos no 9. Temos 9 estrelas e depois adicionamos 1 estrela, 2 estrelas, 3 estrelas e ficamos com 12 estrelas, que é exatamente a mesma resposta que obtivemos atrás. Podemos usar o mesmo processo quando começarmos a adicionar números ainda maiores. Observem que agora, quero que reparem bem nisto, a novidade é que agora a nossa resposta tem dois algarismos. Vamos falar mais sobre os algarismos noutro vídeo, mas um algarismo é apenas um número, certo? Temos um 1 e um 2. É isso que é o 12. Não vamos aprofundar mais isso agora. Acho que já conhecemos bem o número 12. O que quer fazer agora é ver o que acontece quando começamos a adicionar números com dois algarismos, como este. Por exemplo, se adicionarmos, se adicionarmos 27 mais, não sei, mais 15. Se tivéssemos muito tempo e não quiséssemos saber o que os outros pensam sobre nós, podíamos desenhar 27 círculos, e depois desenhar mais 15 círculos e contar o número total de círculos. Assim chegaríamos com certeza à resposta correta. Ou podíamos desenhar uma reta numérica que fosse até o resultado: 27 mais 15. Como vai ser um número muito grande, isto demorava muito, muito tempo. Vou mostrar-vos uma forma de resolver este tipo de exercícios em que só temos de saber somar de core números relativamente pequenos. Se não soubermos de core, só temos de fazer algo deste género para somas de números pequenos. Ou seja, sabendo fazer isto para números relativamente pequenos, podemos resolver exercícios mais difíceis, como este aqui. O que temos de fazer, e isto até vai ser divertido, é essencialmente olhar para cada um dos algarismos e somar com o de baixo. Chamamos este lugar, o lugar mais à direita, a casa das unidades. E por que chamamos este lugar a casa das unidades? Porque 27 é 20 mais 7 unidades. É 20 mais 7 unidades. Podemos pensar nisto como se fossem 20 limões mais 7 limões. E este lugar aqui é a Casa das Dezenas. E por que se chama a Casa das Dezenas? É que temos aqui um 2 e este lugar chama-se Casa das Dezenas. Por aqui um 2 significa duas dezenas. O número 20 são duas dezenas. Se eu tiver uma dezena e me derem outra dezena, fico com duas dezenas, que são 20 unidades. E isto significa a casa das dezenas. Não quero confundir-vos. Só quero mostrar como se resolvem estes exercícios. Vamos aprofundar mais estes assuntos noutros vídeos. Só queria que ficassem com uma ideia. A forma de resolvermos estes exercícios é olhar para os números da casa das unidades e adicioná-los em primeiro lugar. Portanto, não vamos preocupar-nos com tudo isto para já. Vou só adicionar o 7 e o 5. Vou adicionar o 7 e o 5. Se não soubermos quanto é, em breve vai ser fácil fazer isto de cabeça, mas podem olhar para a reta numérica. Vamos então olhar para a reta numérica. Se começarmos no 7 e adicionarmos 5. Ora, 1, 2, 3, 4, 5. Acabamos no 12. Ou se começarmos no 5 e adicionarmos 7, também acabamos no 12. Vamos escrever isto: Sabemos que 7 mais 5 é igual a 12. O que dizemos é que 7 mais 5 é igual a. E agora vai ser a novidade. Pode parecer um pouco misterioso e mágico no início, em futuros vídeos vou explicar por que razão isto funciona. Escrevemos o 12. 7 mais 5 é igual a 12. Mas aqui só escrevemos o 2 e transportamos o 1. 12 é um 1 e um 2. Escrevemos o 2 e pomos o 1 aqui em cima, ok? E a razão? Para já vou dar-vos uma razão simples para isto, mais tarde darei uma razão melhor. É que aqui só temos espaço para um algarismo. E o 12 é um número de dois algarismos. Tivemos de arranjar outro sítio para pôr o 1. Se quiserem, podem pensar um pouco mais sobre isto. 12 é o mesmo que 10 mais 2, certo? É isso que é o 12. Se temos 7 mais 5 que dá 12, é o mesmo que 2 unidades, 2 unidades, mais uma dezena. 2 unidades mais uma dezena. Então pomos essa dezena na casa das dezenas, e o que dissemos foi que 7 mais 5 é uma dezena mais duas unidades. Uma dezena mais duas unidades. Se isto for muito confuso, basta pensarmos que só temos de escrever o algarismo das unidades, o 2, aqui, e pomos o 1 ali em cima. E agora fazemos exatamente o mesmo para a casa das dezenas. Adicionamos o 1 mais o 2, mais o 1. 1 mais 2, vamos fazer isto na reta numérica. Isto é divertido. Vamos lá. 1 mais 2, vou escolher uma cor forte. Vai ser este magenta aqui. Começamos no 1 e vamos adicionar 2. 1 mais 2, pegamos no 1 do nosso 12. 1 mais 2, subimos 1, 2. Ficamos no 3. Agora temos de adicionar outro 1. Adicionamos mais 1, um, ficamos no 4. O resultado é 42. Fantástico, não é? Não tivemos de desenhar uma reta numérica até o 42, nem tivemos de desenhar 42 objetos. Sabendo quanto é 7 mais 5 e sabendo quanto é 1 mais 2 mais 1, conseguimos calcular 27 mais 15, que é igual a 42. Vamos fazer outro. Vou fazer um mais simples. Por exemplo, a 78 mais 3. Fazemos exatamente a mesma coisa. Olhamos só para a casa das unidades. Olhamos para 8 mais 3. 8 mais 3. Quanto é 8 mais 3? Se calhar já conseguem fazer esta de cor. Mas vamos pensar um pouco. 8 mais 1 é igual a 9. 8 mais 2 é igual a 10. 8 mais 3 será igual a 11. Podem fazer o mesmo na reta numérica, se for mais fácil para vocês. 8 mais 3 é igual a 11. O que fazemos agora é: pomos este um aqui e o outro um aqui em cima. Porque 11 é uma dezena mais uma unidade. Temos 11. E depois adicionamos a casa das dezenas. Uma dezena mais sete dezenas é igual a oito dezenas. Logo, 78 mais três é igual a 81. E agora quero mostrar-vos uma coisa. Bem, nem sempre temos de transportar números, só se a resposta a uma das adições tiver mais de um algarismo. 11 é um número de dois algarismos. Se, por exemplo, tivermos 56 mais dois. Aqui bastava dizer que 6 mais 2 é igual a 8, certo? Espero que estejam a ganhar prática com isto. 6 mais 2 é igual a 8. E não tem nada para adicionar a este 5. Então ponho 5 diretamente aqui embaixo. 56 mais 2 é igual a 58. E está feito. Este é um daqueles que podíamos ter feito na reta numérica. Não era muito difícil. Se eu quisesse desenhar a reta numérica, para este caso, o zero estaria algures para a esquerda. Começamos no 50, ou melhor, no 49, e podíamos continuar para a esquerda. Temos 51, 52... Acho que é melhor começar com um número mais alto, senão vou ficar sem espaço. Talvez seja melhor começar no 55, 56, 57, 58... 59 e podia continuar em ambos os sentidos. Mas se começarmos no 56 e adicionarmos 2, subimos 1, subimos 2 e acabamos no 58. Esta seria outra forma de resolver o nosso exercício. Até o próximo vídeo.